Pessoal, olha só, sobrou massa, né, de umas peças que eu tava fazendo. E eu andando olhando, foi nos vídeos aí americano, e vi umas peças lindas, né, que é de uns dourentes agarrados em uma folha, que é uma ótima opção pra gente enfeitar também nosso jardim. E também serve também para quem quiser colocar chave, porta-treco, alguma coisa assim parecida. E também para o Natal, né? Uma ótima dica também. Então, vamos precisar de uma folha, né? A folha essa, eu escolhi essa folha aqui. Aqui é chamada como folha de seda, né? E a massa é aquela que eu ensino no canal, que vai ficar aqui no card. Que é de uma de cimento para uma de areia peneirada e água, né? Saco aqui, plástico. Aí vamos fazer o que? Vamos colocar aqui logo a massa. Aí a gente coloca a folha em cima, ó. Aí só vem aqui e corta. Pode fazer até isso aqui se quiser. Essa... Aí vamos tirar o excesso. Ajeitamos assim, ó. Aí tiramos a folha, certo? Aí fica assim, e vamos dar mais a marcadinha. Então, aí vamos começar pelas mãozinhas. Aqui, ó. Faz uma coxinha. Molha. E coloca aqui. Faz outra coxinha, que é a outra mão, né? Para segurar o duende, molha aqui, colocamos a mãozinha aqui, ó. Vamos fazer agora a cabeça. Só fazer uma bola. Aqui. Tá entendendo, né? Fazer agora o chapéu. Só isso aqui, ó. Aí coloca aqui e vai só estirando. Ó. Fazendo um carinhozinho, dando. Abrindo isso aqui, ó. Coloca a água, passa e vamos colocar aqui. E aqui ele vai ficar uma bolinha, molha e colocamos aqui. Aí com uns pedacinhos de isopor. Assim, ó, dá pra rir assim, ó. Puxa aqui, coloca o aqui, ó. Colocamos o do outro lado. E esse vem pra cá. Acertamos tudo, ajeitamos tudo aqui, ó. Eu acho que tá dando pra vocês entenderem aí. E vamos aguardar por 24 horas. Façam quantas folhinhas vocês quiserem. Fica muito lindo. É uma ótima dica para o Natal também e para decorar a casa de vocês. Ó, pessoal, finalizado as nossas peças, né?
os nossos duendes na folha. Então eu espero que vocês tenham gostado dessa dica, dessa ideia, que é muito interessante para a gente decorar a nossa casa, né? E dar de presente também para quem a gente gosta. Enfim, então quem gostou, se inscreve no canal, comenta, compartilha, deixa o seu joinha, que é muito importante para nós, certo? E até o próximo vídeo, que se Deus quiser, ele há de permitir sim. E que Deus abençoe a nós todos grandemente. Amém. Beijos.